Muito bem, de volta com imagens de Montevidéu, agora a quadra central do Carrasco Tênis. Carrasco Law Tennis Club em Montevidéu. E aí tivemos já a quebra no serviço do Pablo Cuevas. O placar era de 1-1 no primeiro set, jogo contra Paolo Lorenzi da Itália. E com o erro não forçado, o Paulo Cuevas acaba cedendo o game para o Lorenzi da Itália, que faz placar de 2-1 no primeiro set. Portanto, é a primeira quebra no serviço do uruguaio na partida. Jogo que está sendo disputado na quadra central do Carrasco Tennis Center. Tennis Center, que ótimo. Carrasco Law Tennis Club. É claro, quadra central, a Lacantia Central lotada para os torcedores La Hinchada Uruguaia acompanhar esta partida, envolvendo o principal nome do tênis uruguaio, Paulo Cuevas, que chegou a ser número 45 do mundo. Vocês, inclusive, já viram aí os dados, as fichas dos jogadores. Grande bola de Paulo Cuevas. Excelente bola vencedora. De forehand 0-15. Quarto game. Primeiro set. Servindo Paolo Lorenzi da Itália na parte próxima do vídeo. Bola tocou a fita e saiu. Segundo serviço para o italiano. E dupla falta do Lorenzi. O Lorenzi, inclusive, vai ver a marca. Parece que não está muito de acordo. Ah, agora sim aceitou. Para alguns assobios do público uruguaio. Mas ao final, o Lorenzi acabou se convencendo de que o seu segundo serviço foi realmente fora. 0-30 no buraco, na cratera. Paulo Lorenzi ao serviço. Bola sobre o corpo aí do Cuevas e olha para onde foi essa bola, hein? E continua o vento ventania lá em Montevidéu. Aí bateu mal na bola o Lorenzi, jogou para fora. Não pegou bem no golpe de forehand, 0-40. Três breakpoints para Paulo Cuevas para devolver a quebra de serviço. Boa bola de Lorenzi, bem próxima à linha. E aí, na volta, um contrapé espetacular. Grande jogada. Bela jogada do italiano. Quinze e quarenta. Dois breakpoints para Pablo Cuevas para tentar devolver a quebra de saque. Bola próxima à linha do Lorenzi. Aí está o estiloso golpe de backhand com uma das mãos do Paulo Cuevas. Parte para o ataque. Grande bola. Tirando o Lorenzi da quadra. E agora? Na paralela, vencendo o ponto. Bola vencedora de Paulo Cuevas para devolver a quebra de serviço. 2-2, primeiro set.
Esta é uma partida válida pelo torneio Uruguai Open na sua segunda rodada. Programação desta quinta-feira, 31 de outubro de 2013. Tentou partir para o ataque, o Cuevas, no golpe de forehand, jogou na rede. 0-15, quinto game, primeiro set. Bateu mal na bola aí o Lorenzi, no golpe de forehand, jogou na rede, 15 iguais. Esta é uma partida que está sendo disputada em melhor de 3 sets, todos com tie-break. Há pouco tivemos a vitória do tênis brasileiro, num confronto entre tenistas brasileiros, partida realizada na quadra número 1, entre Rogério Dutra Silva e André Guin. Vitória do Rogerinho por 6-4, 1-6 e 6-3. Bom ataque de Paulo Cuevas no golpe de forehand. Para os aplausos da enxada uruguaia, 30-15. Ela tocou a fita e saiu da área de serviço, segundo saque. Bom ataque do Cuevas. Drop shot. Que drop shot sensacional. Tem que aplaudir mesmo. Grande bola. Sensacional jogada do Uruguai. 40-15. Game point para Pablo Cuevas ao serviço. Erro na segunda bola de Paulo Cuevas, um golpe de forehand. Bola na rede, 40-30. Vencedor deste confronto jogará contra Renzo Olivo, da Argentina, que venceu ao português Gastão Elias, de Portugal, por 7-5 e 6-3 em partida realizada hoje à tarde na quadra central. Foi o primeiro jogo da programação deste dia 31 de outubro. Erro de Paulo Lorenzi na rede, na devolução do forehand. Game para Pablo Cuevas, do Uruguai, que vira o set, o primeiro, e faz 3-2. Voltamos dentro de instantes, aqui pela TV8. Muito bem, estamos retornando com imagens de Montevidéu, mas só que com oscilações nas imagens. Parece que voltou ao normal. Servindo Paolo Lorenzi, da Itália. Grande ataque do Lorenzi na volta. Oh, o lobby aí do Paulo Cuevas. Voltamos a ter oscilações nas imagens. Mil perdões por isso. E aí, o golpe de backhand do Paulo Cuevas na paralela acabou indo para fora, 15-0, e continuamos enfrentando problemas com as imagens, como você pode perceber.
Bom, a gente está tentando aqui ajustar as nossas imagens depois dessa interferência que tivemos a partir de Montevidéu, mas pelo que eu percebi aqui, o Lorenzi tentou dois smashes, no segundo ele conseguiu a bola vencedora. O placar agora do game é 30 a 0, ao sexto game do primeiro set de partida. Segundo serviço. O Lorenzi vai se aproximar? Não. Ah, vai se aproximar. Na verdade, o Paulo Cuevas. É, o Cuevas também viu que a bola saiu por pouco. Então é segundo saque. Grande bola de Cuevas. Bola bem profunda. Agora é do outro lado. E aí o Lorenzi acabou pifando no golpe de forehand e jogou para fora. 30 a 15. Paulo Cuevas lidera por 3 a 2 neste primeiro set. Com uma quebra de serviço para cada lado. Cuevas com uma quebra em duas oportunidades e o Paulo Cuevas com uma quebra em uma oportunidade. Portanto, 100% de aproveitamento. Segundo saque. Dupla falta apareceu, hein? Pareceu que a bola saiu aí no segundo serviço. Lorenzi está na dúvida e fica pé da vida ali. Gesticula, lá vai o juiz, atenção. A bola foi fora! Ah, já era você, bonitão. É, para os apupos da torcida uruguaia, mas também, né? No Uruguai, no Brasil, é complicado. Portanto, 30 iguais é dupla falta cometida aí pelo Lorenzo e foi a segunda dele no jogo. Nenhuma do Cuevas. Excelente serviço sobre o corpo aí do Cuevas, bem sacado agora pelo italiano. 40-30. Game point para Paolo Lorenzi ao serviço. Erro de Cuevas na devolução de forehand, foi longa demais, a bola acabou saindo. Bola fora, game para Paolo Lorenzi. Três a três, primeiro set. Final das contas, com dupla falta e tudo mais, o Lorenzi conseguiu se safar da ameaça de seu serviço. Ele que é o cabeça de chave número 2, o Paulo Cuevas praticamente convidado da organização, né? Ele foi, na verdade, inserido à chave principal do torneio por ser um special exempt, ou seja, ele chegou pelo menos na semifinal do torneio, de um torneio Challenger anterior. Mas precisamente no torneio de Buenos Aires ele foi mais além. Ele foi campeão com o ranking 401. E agora é o número 244. Em uma semana ele subiu mais de 150 postos no ranking. Vocês viram aí o erro não forçado há pouco, 0,15. Erro não forçado do Uruguai. Mas na volta, o Lorenzi tentou ainda se manter no ponto, numa devolução muito alta, mas que acabou sendo curta, quicando curta na quadra do Uruguaio, que partiu para a bola vencedora, pegou na subida o Cuevas para vencer o ponto. 15 iguais. O público chamando, aliás, o público não, o juiz de cadeira da partida, chamando a atenção do público para que se mantenha nos seus devidos lugares, né? Por favor. Segundo serviço, a bola tocou na fita e caiu lá no fundo de quadra. Impressionante. A bola tocou a fita na devolução do Lorenzi.
É, os dois não querem largar o osso, não. Nossa, bola na linha. E agora Lorenzi jogou para fora. Mal, italiano. Bom rally aplaudido pelo público uruguaio. Com toda a razão, foi realmente um bom ponto. Que terminou de forma catastrófica para o italiano. 30-15, estamos no sétimo game deste primeiro set de partida. Saiu da quadra o Cuevas para aplicar este petardo, esta bomba de forehand, provocando o erro forçado de Lorenzi, que jogou para fora. 40-15. Game point para Cuevas. Bom serviço, subiu a rede Cuevas, mas jogou para fora. Bola tão fácil, é verdade que o Lorenzi estaria na bola, né? A bola foi na direção do italiano, mas impreciso na devolução, o Cuevas jogando para fora. Pegou com atraso aí o uruguaio. 40-30. Ainda tem uma chance para manter o saque. O Uruguai está. Bola fora do Lorenzi. Game para Paulo Cuevas, que lidera 4-3 no primeiro set. Simplesmente o vento deu uma virada na câmera instalada na quadra central. Que coisa, hein? Fora as oscilações que estão sendo notadas aí novamente. Bom, voltamos já já pela TV8 com a continuidade dessa partida. Fique ligado. Muito bem, estamos de volta aqui pela TV8. Paulo Lorenzi servindo com bolas novas. 2º saque. Bonitão aí movimentando a câmera. Passa a coisa direito, viu, rapazinho? Grande bola do Cuevas na paralela. E agora do outro lado. Excelente jogada. Bola vencedora do Uruguai, fazendo 0-15. Oitavo game do primeiro set. Lembrando a todos que as trocas de bola ocorrem nos primeiros 7 games do primeiro set, já que o aquecimento de 5 minutos é considerado como 2 games jogados. Em seguida, as trocas ocorrem a cada 9 games jogados. Vocês viram aí, devolução para fora do Cuevas após o serviço de Lorenzi, 15 iguais. Tem alguém recebendo uma mensagem de texto lá. Brincalhão. Telefone Samsung, né? Inconfundível. Erro de Cuevas, mas foi traído ali pelo kick da bola irregular na devolução do Lorenzi. E aí não pegou bem na bola o uruguaio que jogou na rede. 30-15. Consegue reverter a situação aí o italiano, cabeça de chave número 2 da competição, do Uruguai Open. Ele que começou atrás no marcador 0-15, consegue virada, mas olha só o Cuevas pressionando. Bola de Lorenzi na paralela. E agora o Cuevas pegou com atraso e jogou para fora no golpe de backhand. 40-15. Game point para Paulo Lorenzi ao serviço. Outra vez pega com atraso Cuevas no golpe de backhand jogando para fora. Game para Paulo Lorenzi.
Italiano empata novamente, 4 a 4, primeiro set. Hoje a programação do Uruguai Open foi tão enxuta que não teve nem jogo de duplas, graças a 3 WOs. Dois deles ocorridos na primeira rodada e um dos beneficiados foi o Paulo Cuevas, que terá como parceiro o irmão Martin, os dois convidados da chave, que iriam jogar contra o Arevalo, da El Salvador, e o Mesaros, da Croácia, e foram beneficiados pelo WO na primeira rodada. Provavelmente os irmãos Cuevas vão jogar amanhã contra a dupla 1, formada por Sergio Galdós, do Peru, e Andrés Molteni, da Argentina. Vocês viram aí há pouco o erro não forçado do Cuevas no primeiro ponto, 0-15. Erro de Lorenzi para fora, ele questiona o juiz de cadeira, que confirma a saída da bola. 15 iguais. Estamos no nono game deste primeiro set de partida. Erro não forçado de graça esse ponto aí do Cuevas. Na segunda bola disparou um torpedo longe da quadra. Bola fora, 15-30. A enxada uruguaia já se manifestando, dando apoio através de aplausos. No buraco, Cuevas. Segundo serviço. Bola fora de Lorenzi na devolução de serviço, 30 iguais. Saiu atrás no game o Cuevas por duas vezes. Mas já está igualado novamente o game. Vamos ver agora, ponto importantíssimo esse. Segundo saque. E continuamos percebendo aí algumas dificuldades na transmissão. Uma situação mais amena do que a enfrentada há uns minutos atrás. Bom ataque do Cuevas. E bola no contrapé, realizada pelo Uruguai. Bola vencedora para chegar ao game point, 40-30. Continua ventando bem lá em Montevideo, estamos perdendo as imagens. Cadê os responsáveis pela câmera, né? Que não fazem nada, né? Erro não forçado, mais um do Cuevas. Dos seis pontos jogados, três foram erros não forçados cometidos pelo uruguaio. Sequência ruim aí do tenista local. Estamos em iguais. Até parece que tem uma sacola azul aí na frente da câmera, sei lá o que acontece. Mas vocês viram aí, ace de Paulo Cuevas é o primeiro da partida para chegar à vantagem. Mais uma oportunidade para manter o serviço. Contrapé de Cuevas, grande bola de forehand para vencer o game de serviço e fazer 5-4 o primeiro set. Na sequência veremos Paulo Lorenzi, o segundo favorito ao título, sacando para salvar o set. Voltamos já.